mesmo de Look of Love, sem mesmo de... Isso mesmo de Look of Love, sem... Na emissão deste dia, feriado para uns, dia de trabalho para outros. Com a Antena 1, Paulo Galvão. Mais complicado onde não é feriado, menos complicado onde é feriado. Sim, os mais Lisboa que hoje estão de folga, no entanto...